Boa tarde, pessoal. Vim aqui para mostrar para vocês os meus equipamentos do dia a dia, meu EDC. Aqui tem um relógio da G-Shock com pulseira de aço, né? Aqui tem esse Steel Dive. Um Pagani Design, imitando o Rolex Hulk, né? Aqui minha carteira de couro, a minha mochila da Invictus. Aqui temos um canivete da Sanremo, com parceria com a Wolf Attack. Está personalizado com meu nome a laser. Vendo? Aqui temos uma lanterna bem forte. Eu tenho poucos equipamentos ainda, pessoal. Estou começando nisso. Começando a gostar desses equipamentos táticos. Coisas pro dia a dia também, que a gente pode carregar na mochila. Esse é um dos meus óculos. Comprei no AliExpress. Aqui tem um Ray-Ban. Aqui tem outro óculos. A garrafinha que eu levo na minha mochila também, da Tupperware. Aqui uma caneta toda em metal e madeira. Deixa eu ver se eu consigo abrir aqui, pessoal. Olha. Essa é a tampa. Ela é metal maciço e madeira. Tem essa caneta aqui, mais simples, da Crow. Tenho mais equipamentos também, pessoal. Esse daqui é o que eu uso diariamente com a minha mochila quando eu vou trabalhar.